legal aqui, muito bonito. Bom, eu não sei se o áudio vai ficar bom, mas nós vamos andar 3 km de carro. Para o carro na bifurcação, mais 1000 metros, na Mercedes 1. Informações importantes aqui. Eu paguei R$30 para poder visitar as 3 cachoeiras. É um pacote, né? E conforme a orientação dele, eu deixei o carro ali na bifurcação. Agora vou andar cerca de 1 km para a cachoeira Almécegas 1. E depois a gente volta e vai para Almécegas 2, beleza? Vamos lá. Bastão na mão para dar uma força.
que é o mirante da cachoeira Almécegazinho. Deu uma parada aqui também pra aproveitar pra me hidratar, porque a trilha é de 1 km, mas é uma subidinha puxada de pedra. E essa vista é maravilhosa. Aproveitem. Vale lembrar, pessoal, que nós estamos em período de seca. Nós estamos no início de outubro, hoje é dia 2 de outubro. Então, ela está com um aspecto de pouca água mesmo. Agora que vai começar o período de chuva, e ela deve ficar cheia daqui para frente até abril. Vamos continuar? Mirante Almécegas. Uou. Agora sim, ó, em cima. Que coisa linda, rapaz. Quero ver pra nós chegar nela, hein. Caraca. Thank you.
Bom. Minha câmera filmando aí, bom. Tomara que dê certo. Bom, é o seguinte. Tava ali nas piscinas da Almessigas 1, mas parecia que vinha uma chuva na direção. Então eu decidi recolher. Agora nós estamos no caminho de volta para onde eu deixei o carro e a gente vai partir para Almessigas 2, né? Não vamos desperdiçar o passeio, não. Certo? Vamos continuar, porque são três cachoeiras aqui. Então, vamos visitar as três, mesmo que seja debaixo de chuva. O ponche está aqui, ó, amarrado na mochila em cima. Eu deixei preparado já. Botou o ponche, vambora. Tem tempo ruim, não. Só que ali é meio perigoso ficar, né? Então, bora lá continuar. Sim, tá, amigo.